Olha só a beleza e a elegância desta lâmpada. Quer saber mais? Vamos falar sobre isso. A iluminação decorativa faz toda a diferença em um ambiente. E as lâmpadas LED possuem diversas opções de formatos e maneiras de iluminar. A linha Vela Clear da Avante traduz o avanço do LED no mercado de decoração. Inspirados nos filamentos das antigas lâmpadas incandescentes, reproduzimos o efeito aconchegante da luz quente com a vantagem da economia do LED em um bulbo transparente que fica incrível em diversos locais. Possuem dois formatos, vela e vela-chama, sendo possível utilizá-las em pendentes, lustres ou abajures. Ficam excelentes na decoração de mesas de restaurantes, salas de jantar e de estar, recepções ou halls de entrada, proporcionando ainda mais refinamento, sofisticação e conforto. Compactas, as lâmpadas Vela Clear entregam beleza de forma sutil. Com apenas 4 watts de potência, garantem economia de energia e muita eficiência. Ah, e sua base é sempre E14 e o produto é bivolt. Essa os arquitetos vão amar. Sua temperatura de cor ou cor da luz é de 2.700 Kelvin. Super aconchegante e excelente para os mais diversos projetos. Legal, né? Você se apaixonou por essas belezuras assim como eu? Corra e garanta já a sua! Você, arquiteto, e gostou dos nossos produtos? Corra agora para o Warehouse 3D SketchUp e faça o download deste e de outros produtos. 100% da nossa linha está lá, pronta para o seu projeto ficar ainda mais completo. E aí, gostou? O botão para a compra deste produto está aqui embaixo. Clique em comprar agora e garanta já o seu.